quebra a porteira, conforme for pra pernoitar. Se a gente é boa, hospitaleira, a comitiva vai ficar. Moda ligeira, é uma doideira, sonha o povo e faz dançar. Ô, moda lenta, que faz sonhar. Onde a comitiva esperança chega já. Começa a festa, através o rio meu. E é Colândia e Paiaguás. Vai descendo o Piquiri, o São Lourenço e o Paraguai. Estamos aqui com o Gil, né, prestigiando também o primeiro festival de torresmo de Aipiri do Asbar. E aí, gente, com os amigos aí curtindo, Cantagalo marcando presença também aqui. É que um boa noite a todos. É com grande satisfação que hoje nós estamos prestigiando essa festa. E parabéns aos organizadores da festa. Parabéns à Prefeitura Municipal de Duas Barras pelo belíssimo evento. Eu acho que é uma coisa que a gente deve ter como exemplo para todos os nossos municípios, né? Foi tá maravilhosa e a comunidade participando, assim como a visita de outros munícipes. Isso é muito importante, porque é a confraternização, uma festa familiar e que a gente pode desfrutar e estar tá curtindo com a nossa família. É muito parabéns à Prefeitura de Duas Barras, parabéns a todos nós que estamos aqui presentes, né? Porque estamos aqui prestigiando. Também merecemos os nossos parabéns. Parabéns a todos, parabéns a vocês pelo belíssimo trabalho que vem realizando e a gente espera que isso continue por muito tempo. E que esse evento se repita por muitos e muitos anos. Enquanto isso, você vai degustando um aipim com torresmo e uma cervejinha com os amigos. E bebendo uma cervejinha moderadamente, né? Moderadamente. Hoje, é ir aconselhando, se beber, não dirija. Isso é o importante, é isso. Hoje eu tenho minha motorista, que é minha esposa. É, aí pode tomar aquela cervejinha que não tem problema. É a motorista da hora. É o motorista, tá aqui, minha esposa, é minha motorista hoje, então posso beber minha cervejinha despreocupado. Uma boa festa para vocês e todos aí. Muito obrigado, uma satisfação poder estar falando para a TV Interior e parabenizar a TV pelo belíssimo trabalho que vem realizando na nossa região. Tempo bom que tava por lá. Só voltei, eu vou confessar. É que as águas chegaram em janeiro. Descolamos o barco ligeiro. Fomos pra Corumbá. Estamos aqui mais uma vez com o cantor Luan Severo, aqui na cidade de Duas Barras, no primeiro festival de aipim com torresmo da cidade, que com certeza já vai virar tradição, né, Luan? E você, mais uma vez, como grande violeiro, não só do Rio, mas de Minas, um dos grandes violeiros desse país, participou de vários festivais de viola, como é estar pela primeira vez nesse primeiro festival aqui da cidade de Duas Barras? Boa noite, gente. Primeiramente, dizer que é um prazer muito grande agradecer você, Sebastião, que está sempre ao lado da gente, dando a maior força na divulgação, galera da TV Interior. Muito obrigado pelo carinho de sempre, a galera de Cantagalo. E dizer que para mim estar aqui em Duas Barras desse festival, o primeiro festival do aipim, é um grande prazer. Festival que valoriza a moda caipira, a música caipira, a cultura caipira do nosso país. Um festival voltado ao homem do campo, que é que sustenta o nosso Brasil. E é um prazer imenso, eu fico muito feliz em participar de eventos como esse e só me dá alegria esse tipo de evento. Como sertanejo, como forró, levou um certo tempo para entrar no estado do Rio de Janeiro, porque o Rio de Janeiro, na verdade, era a cidade do rock, né? Mas entrou o sertanejo, entrou o forró e a moda de viola também está chegando, e chegando para ficar. Isso aí. Principalmente os interiores, a gente acha que quando a gente é de Minas, de Leopoldina, acha que lá no Rio o pessoal não gosta de moda de viola, música sertaneja. A música sertaneja universitária veio para quebrar esse tabu, primeiramente. E a moda de viola no interior do estado do Rio sempre foi muito forte, né? Você pode observar que no interior do estado do Rio a moda de viola e a música caipira é muito forte, porque, como em Minas Gerais, é o que tocava no rádio antigamente. Então é um prazer imenso
tá tocando essas modas, resgatando o passado, né? Para as pessoas de mais idade que estão aqui, emocionando pessoas de mais idade. A pessoa que ouve uma música de viola que remete ao passado chora, isso me dá uma alegria imensa. É sempre um grande prazer estar tocando as modas caipira antigas e fazendo as pessoas se emocionarem. É, onde tem moda de viola, tem o Luan Severo. Se Deus quiser. Onde tiver a moda de viola, que me chamar, eu tô agarrado. É isso aí. Agradecer o Luan mais uma vez por nos atender aqui na TV Interior. Um abraço a todos da TV Interior, meus amigos de Cantagalo. Fiquem com Deus e até mais. A figura de um menino que corria até a porteira, depois vinha me pedir: toque o dedão de seu moço, que é pra eu ficar ouvindo. Quando a boiada passava e a poeirinha baixando, eu jogava uma moeda, ele saía pulando. Obrigado, boiadeiro, que Deus vai acompanhando. Aquele sertão afora, seu bergante a tocando. Nos caminhos dessa vida, muitos espinhos encontrei, mas tem um calor mais fundo do que isso que eu passei. Aqui com o Márcio Damásio, que é o vice-presidente da Câmara Municipal de Nova Friburgo. Está aí prestigiando o município vizinho de Duas Barras nesse festival maravilhoso. Sem dúvida, eu quero parabenizar aqui a organização, todos os organizadores deste grande evento. Um evento onde a gente pode vir aqui com a família, curtir aqui a boa música raiz, né? Está aqui neste festival de aipim com torresmo. E eu que sou aqui de Nova Friburgo, cidade vizinha, nós também que estamos na nossa cidade, vai completar agora os 200 anos. Né? Vamos estar em festa lá. Não poderia deixar de vir aqui para prestigiar aqui e mais uma vez parabenizar a todos os organizadores por esse belíssimo evento. Mesmo com a dificuldade que encontra todos os municípios do Brasil, principalmente os municípios do interior do estado do Rio, mas com a união de todos, com a humanidade, com o poder público, sempre se dá para fazer alguma coisa. É um momento difícil que nós estamos atravessando, mas nós temos que passar por ele, vamos passar. Sem dúvida, a gente sabe que o momento é dificuldade em todo o país, né? Os municípios aqui vêm atravessando momento, falta de recursos, mas é momento da gente também erguer a cabeça, juntar as forças, buscar parcerias, né? Esse é o dever do homem público. Então eu parabenizo aqui o prefeito por este grande evento. Tenho certeza que ele está buscando as parcerias para que possa realizar este evento. E o povo, a cidade, agradece, porque nós precisamos também de festa, precisamos de comemorar. Então isso é muito bom. Na minha viagem de volta, qualquer coisa eu cismei. Vendo a porteira fechada, vou chamar o Sérgio Reis para cantar comigo, ó. Apiei do meu cavalo, o rancinho beira céu. Vi uma mulher chorando, quis saber qual a razão. Boiadeiro, veio tarde, veja a cruz do estradão. Estamos aqui com um amigo. Qual é o seu nome, amigo? Pablo. Você é de Nova Friburgo? Isso. Tá vindo pela primeira vez ou curte Duas Barras sempre? Curte Duas Barras, cidade pequena, cidade agradável, muito aconchegante. Um prazer estar aqui novamente. Você tá com Duas Barras, que tem vários festivais, não só de aipim com torresmo, mas festival do bacalhau. Você tá sempre curtindo aí os familiares, com certeza, os amigos. Com minha esposa, com a minha filha. É um prazer estar aqui sempre. Um abraço para aquele pessoal maravilhoso de Friburgo. Um prazer, um abraço para todos de Duas Barras e para o pessoal de Nova Friburgo também. Fiquei sabendo que o Ginigeno veio aqui na cidade, fez o maior sucesso. Vou chamar o Gino do Ginigeno para cantar esse pedacinho comigo aqui, ó. Lá pras bandas choro fino, levando o gado selvagem. Quando passo na porteira, até vejo a sua imagem. O telão de tudo tão triste, mas parece uma mensagem da
canto de queiro, desejando me apropriar. A crudinha do estradão, do pensamento não sai. Eu já fiz um juramento e não esqueço jamais. Nem que o meu cantor e que eu precise ir atrás. Neste pedaço de chão, meu canto eu não toco mais. Obrigado.